27 graus em Diadema. Sede do grupo 26. Gustavo, na proteção, Henrique de novo. Parece que está em todos os zagueiros do Água Santa. Felipe perdeu na bola, Bruninho. Olha o Atlético chegando de novo. Chegava quem que apareceu ali, o Henrique. Recebeu o Bruninho, passou Alejandro. Desviou de cabeça, Pedro tocou nela, Alejandro dentro da pequena área, dominou, foi travado pelo Henrique. Bola não saiu. Venceu aí duas vezes o Henrique. Uma jogada mais rápida, Henrique mais uma vez de cabeça. Tenta trabalhar pelo lado direito, procurando alguma movimentação, caiu no meio, apareceu do outro lado o Thiago, e agora tem a chance, vem Tavisson, cortou para dentro, tem espaço, vem o chute direto, a defesa, o rebote, Richard bate para dentro! Juninho tenta gerar bola, antecipação do Guilherme, do Henrique, perdão. Coloca a bola na ponta, ameaçou a proteção o Lucas, depois para garantir o Henrique tirou. Richard. Horas, transmissão do Sport TV Espírito Santo e Vasco. Gustavo, chegada do Juventus, preciso no corte o Henrique. Deu a pisada correta. Tem espaço, acha o Gustavo. Condição legal, evita a saída. Já chegou em cima dele o Henrique. Fez o corte sem falta por trás.
Matheus. Girando com o lateral, tentou a investida lá na frente para o Juninho. Bola passa na proteção, Henrique. Recua com o goleiro Júlio César. Fez o gol do empate contra o Espírito Santo. Belíssima limpada agora do Gabriel. Fez o giro na briga com ele, o Henrique. Atrás. Eric. Soltou a bola na frente. Era para o Alejandro. Vai disputar com o Henrique. Fez bem a proteção, Henrique atirou.